Então está aqui todo o material para montar o nosso robozinho. Então nós vamos utilizar um mouse, nós vamos aproveitar a carcaça do mouse. Na parte interna nós vamos retirar aqui essa peça que nós vamos fazer o suporte do motorzinho, ok? Vamos precisar também de um interruptor, de preferência que já tenha os dois fios aqui, ó, soldado. Um motor também extraído de drive de computador, também com os dois fios já soldados. Uma caixa de pilhas, são duas pilhas aqui. Um pino de tomada macho e dois pedacinhos de tubo de 4 cm de borracha. Isso aqui são capas protetoras de fios, tá? Você pode estar utilizando também mangueira. Então, inicialmente, nós vamos fixar aqui o pino no eixo do motor e, ao girar esse pino, nós vamos gerar uma vibração que vai dar movimento ao robô. Posteriormente, nós vamos passar os dois fios por essa abertura aqui do mouse, tá? Os dois fios vão passar por aqui. Nós vamos fixar o motor neste suporte. Posteriormente, nós vamos prender o nosso interruptor na parte de baixo do mouse. A chave vai passar por este orifício que já tem aqui no nosso mouse. Vamos colar com cola quente e em seguida fazer a instalação do motor com a caixa de pilhas e o interruptor. Mãos à obra. Já prendemos aqui o motor no nosso suporte, observe que ele está a uma altura que a hélice não vai colidir com a carenagem do mouse, nosso robozinho. Tá? Então essa é a maneira que deve ficar preso o nosso motorzinho. Nessa etapa agora nós vamos fixar o nosso interruptor. Lembrando que a parte de baixo do mouse ele já tem uma abertura. Mas como esse interruptor, a chave seletora é um pouco larga, nós utilizamos aqui um ferro de solda para aumentar a perfuração. Então nós vamos passar ele aqui assim, de modo que a gente tenha acesso à chave aqui pela parte de baixo do mouse, ok? Nós vamos utilizar um pouco de cola quente, daqui a pouco a gente volta para estar mostrando o resultado. Já colamos aqui o interruptor e aproveitamos e colamos aqui os dois tubos de borracha. Então observe que nós temos aqui acesso à chave, podemos ligar e desligar o robô facilmente. Vamos para a próxima etapa. Bem, já fizemos a instalação aqui, já está finalizada, então vou explicar para vocês como é que foi feito. Então nós temos aqui a caixa de pilhas, saem dois fios, um vai para o interruptor e o outro vai para o motor. O segundo fio do motor vai para o interruptor. Então essa é a instalação simples. Você vai unir os fios e utilizar aqui uma fita isolante. Essa é a instalação simples, rápida. Nós vamos agora fechar. Nós vamos colocar aqui, encaixar o conjunto de pilhas. Observe que aqui ele tem esse suporte na parte interna do mouse. Vai facilitar para prender o conjunto de pilhas. Nós vamos colocar as pilhas e fechar o nosso robozinho usando aqui o parafuso na parte de baixo. Vamos montar e vamos agora fazer um teste. Já colocamos as pilhas, já fechamos aqui, parafusando aqui o próprio parafuso do mouse. Observe aí que o motor está funcionando. Vamos para os testes agora e vou deixar um link de um outro vídeo postado aqui no canal onde eu utilizo esse robozinho para dar aulas de cinemática, especificamente movimento retilíneo uniforme. Então, se você tiver a fim de assistir, vou deixar o link aí embaixo.
Vamos aos testes. Então já temos aqui nosso robozinho finalizado. Vamos colocá-lo aqui em movimento. Ok, a gente pode criar uma pista para o nosso robozinho. Essa é a nossa pista. Então nós temos uma peça em madeira, ok? Colocamos aqui um adesivo preto e o caminho foi feito com espetos de churrasco. Então essa é toda a trajetória que o nosso robozinho vai percorrer. Então nós vamos pegar o nosso robozinho e colocar na sua pista. Ok, pessoal, vamos ficando por aqui. Um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Hoje aprendemos a como construir um robozinho de forma simples, prática e rápida. Se você quer construir um seu robozinho, este é o seu projeto. Se você gostou, deixa o seu like e nos vemos no próximo encontro. Valeu!